Quando a reta se aproxima, a adrenalina sobe mais com o ruído do motor. Aquele fim de semana em que tudo pode acontecer? Não, a gente fala isso toda semana, você que acompanha a gente já sabe disso, mas fim de semana é diferente, porque realmente tudo pode acontecer. São 19 corridas ainda que restam na nossa agenda de transmissão, então você vai ficar bem servido aí de alternativas a mil para as corridas que vão acontecer. Meu nome é Natan Sayão, esse aqui do meu lado é o Luiz Felipe Ramos, a gente está em mais uma edição do Área de Boxe. Se você não é inscrito no nosso canal, cara, curta, compartilhe, comente, porque o Portal TV High Speed tem transmissões a rodo. Já tivemos 5 transmissões hoje aí, para você que não viu. Volte aí depois da live e assista aí o que aconteceu na Fórmula Delta, o que aconteceu na Race Cup, o que aconteceu na Copa Joy. Você não vai se decepcionar, não. A gente vai discutir um pouco mais o que aconteceu hoje, mas vai fazer aquele aquecimento legal do fim de semana, que a gente sempre faz aqui no nosso Área de Boxe. Oi, Felipe Ramos! Cara, você falou que antes que a gente entrar no ar, que estava muito ansioso pelo que podia acontecer. Você ainda está agora que a gente entrou no ar? Boa noite, Natan. Boa noite, Gui. Boa noite todo mundo que nos assiste nas nossas multiplataformas, Facebook, Twitch, Instagram, Kick. E, claro, YouTube, como é o caso do Rodrigo Carelli, do Alisson Silva, o Matheus Rodrigues. Pois é, eu estava fazendo essa confissão em off, quem me acompanha no Instagram já viu que eu estou enchendo o saco essa semana, batendo nessa tecla, que eu não lembro qual foi a última vez na minha vida que eu tive tão ansioso por um final de semana de automobilismo como eu estou por isso. Eu estou guardadas as devidas proporções, tão ansioso quanto a Rita Lee estava no Hollywood Rock de 95, quando ela abriu o show dos Rolling Stones, porque é uma tensão. Eu tô tenso, mas tenso no bom sentido, né? Muito ansioso e muito animado para o que vai acontecer amanhã e domingo em Interlagos, que eu estarei lá. E antes de passar a bola para você, Nathan, quero te fazer uma pergunta. James, o Rodrigo Carelli mandou aqui que você vai estar presente no Autódromo Internacional de Goiânia esse final de semana. Procede essa informação? Procede essa informação, inclusive para você que acompanha a gente, você que está aí acompanhando a gente nas imagens, né? Você que não mutou, ou você que não desligou o celular e está acompanhando a gente nas nossas multiplataformas até, Twitch, Facebook, Instagram. Eu tô na minha base que eu sempre vou quando eu vou para as corridas, que é a cidade de Anápolis, Goiás, que fica aí 40 minutos de Goiânia. Já estou aqui, acabei de chegar e tem uma surpresinha aí para você, Luiz. Eu vou falar na hora que a gente começar a falar das categorias que vão acontecer por aqui, né, tem uma informação interessante que eu gostaria de dar. Opa, fechou, gostamos disso. Mas antes dessa informação, apoiadores, né, Nathan? Apoiadores, mas isso é com você, é porque você é o cara. Obrigado, que honra. Guilherme Sá está falando para ajeitar a cadeira aqui. Vai. Ah, magnífica poder ouvir isso. Mas tão honroso, magnificamente, quanto ouvir esse elogio de notança. E um é lembrar que o portal ITV High Speed Brasil conta com o apoio da Alpine Racing, Grupo Servidoni, Sou Blindagem, Equipe Mamba Negra, Paddock Hotel, Fibracom, Federação Brasileira dos Correspondentes Bancários, Arte 1 Adesivos, Arone Troféus, Estúdio Zida Moderna, Canal Curva do S, Produtora Premium TV, Arcuri Consultoria, JW News, K10 Design e TV One de Belém do Pará. Show demais, maravilha. Vamos de Race Cup então para abrir o programa, porque temos aí um favorito demais, né? Um favorito implacável que chama Oswaldo HLM. O cara não deu chance para ninguém hoje, largou da pole, venceu, teve uma corrida bem tranquila, porque o pessoal que mais se pegou foi lá atrás, Luiz.
vamos lá. Sobre a Race Cup, é importante a gente pontuar aqui determinadas coisas. O primeiro ponto é a Race Cup, né? Ela faz parte aí do Marcas 1.6 e Turismo 1.4. Então, Marcas Sim. e pilotos, né? Diga-se de passagem. Então, Osvaldo, HLM, ganhou na geral e no Marcas. Isso teve uma performance incontestável. Já no pelotão de trás, que era onde estava tendo a Race Cup, a gente viu aí algumas cenas malucas, né? Mas o dia todo era do atual campeão que terminou o ano da forma que começou. O Marcelo Torrão teve uma performance muito sortuda, eu diria, uma vez que contou com o azar do seu maior oponente, o Felipe Lombardi, e faturou essa, ganhou na categoria Pro. Aliás, ele ganhou na geral da Race Cup e também da categoria Pro. Na Master, a vitória foi de Bruno Rodrigues e na Super, de Gabi Zamora. E você sabe qual que é a novidade do Torrão para esse ano? Qual? O piloto do 77, ele não corre, não está correndo mais solo. Ele, esse ano, passa a correr em dupla e ele vai dividir a pilotagem do Celta de número 77 com uma piloto. Aliás, ela é uma youtuber, uma influencer com a Cher Duarte. A Cher Duarte, ela é uma influencer do mundo do automobilismo. Ela é, enfim, ela é youtuber, influencer dessa área de automobilismo e está fazendo a estreia dela no automobilismo enquanto pilota esse ano. E escolheu a Race Cup para fazer a sua estreia e está contando aí com o auxílio do Marcelo Torrão, que, sejamos francos, não teve auxílio melhor aí do que se não do atual campeão para desempenhar aí o seu papel em sua primeira temporada. Isso aí. Do you believe in love after love? Cher, maravilha. Tinha que fazer essa referência aqui e me lembrou um pouco a temporada 2013 da Indy, Luiz, essa parceria, porque o Tony Kanaan, naquele ano, estava dando que ele estava muito próximo da Simone de Silvestro, ensinando a Simone de Silvestro a dar os primeiros passos competitivos na Fórmula Indy. Ela já correu um tempo e o Tony Kanaan estava mentorando ela, vamos dizer assim. Ela realmente teve uma evolução e um pódio que ela conseguiu em Houston, ela foi lá e abraçou o Tony. Então me lembra assim, essa grande parceria. Tomara que deu certo e tomara que ela consiga grandes resultados com esse grande professor. Fala. E é bom falar isso porque eu vou dar aqui uma informação em primeira mão. O Torrão e a Cher Duarte estão confirmados como futuros convidados do High Speed Entrevista. E eu não vou falar exatamente a data, mas o ponto é, eu já conversei com o Torrão, a gente já alinhou a data e estão confirmados em maio. Os dois estarão aqui no High Speed Entrevista para falar sobre essa parceria, né? E sobre essa troca de experiência. Que é isso? Vai ser top demais. Nada melhor, nada melhor para a Cher aprender com um grande professor, que é o Marcelo Torrão. Esse é o que eu queria falar. Vamos dar uns resultados aqui rapidinho antes da gente trocar o assunto, porque eu printei para você, que você falou do Bruno Rodrigues aqui, ele apareceu entre os primeiros colocados. Olha aqui, ó. Tivemos aqui a vitória do Osvaldo na primeira posição, o Rodrigo Fernandes foi o segundo, o Augusto Santinha aqui na bela quarta colocação, logo atrás do Cauã Gomes, que foi terceiro colocado, Vitor Júnior foi o quinto colocado, Paulo Coco, o sexto colocado, Savarati, sétimo, quem mais aqui está aparecendo, o Humberto Gabriel na oitava colocação. E o Fernando Dias na nota. Me enganei aqui, estava achando que era o... Oi? Não, eu ia pontuar, né, que além da Race Cup, né, esse imensurável grid do Paulista, né, que conta com nada mais, nada menos do que 55 carros, ainda tem pilotos, né, bastante conhecidos, como o Sandro Tanuri, que é...
ex-piloto da Stock. Sim, eu lembro dele. Da década de 2000. Correu, inclusive, né, junto com o Cacá Bueno, Juliano Osako. Exatamente. E o JP Velar, também outra figurinha carimbada que está nesse grid. Muito legal aí. Dessa... Aliás, a gente pode falar que é um verdadeiro... Uma verdadeira salada mista do automobilismo paulista. Então, aliás, eu vou fazer uma referência aqui, antes de irmos para a Copa Joy, eu vou fazer uma referência aqui que poucos vão entender, né? Não é o grupo de teatro Pode Minoga, mas o que a gente vê aí é uma salada paulista. Isso aí. Passa o próximo assunto, Luiz. Vamos para... Agora é só blindagem, o apoiador. Faz aquela propaganda bonita para ele. Com certeza, Nathan. Mas antes, eu preciso deixar aqui uma frase com essa referência. Bertolt Brecht, ensaísta alemão, já dizia: a beleza de um homem é medida pela sua capacidade de fazer humor. Então, sem modéstia à parte, humor inteligente é aqui no portal ITV High Speed Brasil. Mas... Isso aí. Daqui a pouco o Guilherme Sato solta aquela sonoplastia legal e a gente vê o humor inteligente. Mas falar aqui da Soul Blindagem, essa empresa fidedigna aí do nosso grande irmão Anderson Borges, que está lá em Goiânia participando da Copa Hyundai HB20. Você que tem aí, você que é frotista, você possui aí carros de empresa, conheça a Soul Blindagem, que faz esse trabalho primoroso aí de blindagem automotiva, a fim de deixar a sua máquina mais segura, mais protegida aí, que a gente sabe, a gente vive numa metrópole que é São Paulo e sabemos das condições, né, que essa cidade tem, e para você se sentir mais seguro, conheça aí o serviço da Soul Blindagem, que é primoroso e é um preço muito camarada. Isso aí. Sei lá, o Anderson Borges está pronto para te receber. E fala aí da Copa Joy, porque a gente tem uma motivação dupla, Luiz, na minha opinião, porque o Maurício Garalha venceu a corrida de hoje segurando o Alain Pepe. Já não venceu um tempo, conseguiu receber a bandeira na primeira convocação, e tinha o Alain Pepe grudado na traseira dele, o atual campeão da Copa Joy. A responsa em dobro, né? Olha, eu pude... Aliás, quero deixar aqui um boa noite para o José Pedro Morgado, que está assistindo aqui a gente, o nosso amigo aí, Videomania. Fala assim, boa noite, meus amigos. Deixei o like aqui no Xbox, acompanhando vocês. Um abraço, bom final de semana. Valeu, José Pedro, igualmente aí para você. Acompanhe aqui no portal TV High Speed Brasil as provas aí que serão muito bacanas. Deixar uma boa noite para o Edgar Degas Garcia e para o Jeff Montenegro, a turma toda está reunida aqui no nosso chat. Bom, a etapa de número 2 da Copa Joia Sedelco, para mim, ela foi... A corrida 1 foi sensacional com S maiúsculo. Primeiro de tudo, essa disputa aí do Maurício Galian contra o Alain Pepe, teve um momento da transmissão que a câmera estava acoplada ali na curva do Laranjinha, que eu achei sensacional, que você via o Alain Pepe e o Maurício Galian a um caminhão de distância em relação ao terceiro, quarto e quinto. Acho que se os dois estavam a 7 segundos, eu acho que era pouco. Eles estavam numa distância muito grande. O que, para mim, deixou a prova bem interessante, né? Aí eu imagino que a nossa audiência vai falar: ah, o Luiz está sendo hipócrita, porque na Fórmula 1, Max Verstappen faz a mesma coisa, faz a mesma coisa e ele critica essa monotonia. Vamos lá, gente. Tinha dois pilotos se degladiando entre si, na primeira e na segunda colocação, e o resto do pelotão lá atrás, tínhamos duas corridas em uma só.
o que foi muito legal, né? Pena que o Nilson Patrone não pode falar muita coisa, né? Porque ele foi abalroado na prova de hoje, tomou um choque aí que fez com que ele caísse muito, né? Então vai tentar a melhor sorte na prova de amanhã. Mas o fato é que o Galhan segurou o Pepe com muito sangue, com muita destreza e mereceu essa vitória da corrida 1 de hoje. No Marcos Bassetti, ele é o único piloto, né, que segue com 100% de aproveitamento aí. Vamos dizer assim, 50% de aproveitamento. Ele ganhou, ganhou na primeira etapa e ganhou nessa segunda. Então é um outro nome aí que está vindo muito bem. E quando eu falo que ele está vindo muito bem, não estou falando apenas da categoria dele, mas também da geral. Maravilha. E o que você achou desse pega do Ale Pepe com o Maurício lá no finalzinho, assim? Porque o Ale Pepe chegou na penúltima volta, até encostou um pouco. E o Maurício arrumou um jeito de se distanciar. Você acha que isso foi só a pilotagem dele ou teve um pouco de folga do Pepe? O Pepe não pilotou o máximo que ele deveria pilotar? Aí entra uma outra questão, que é a seguinte, Natan. Quando você está atrás de um piloto, primeiro de tudo, você tem que esperar o ponto certo de dar o bote em cima dele e ultrapassá-lo. E o Pepe nitidamente estava fazendo isso. Só que o Maurício Galhan teve a melhor performance dele nessa temporada. Como eu falei, ele teve muita destreza, muito sangue frio, de ser conservador o suficiente para segurar aquela vantagem que ele tinha e quem estava atrás dele. Então, você via que o Galhan estava mantendo o ritmo dele justamente para segurar o Pepe. Sim. Que verdade, eu achei que na última volta ele esticou, mostrou isso esticando mais. Eu achei que o Pepe não diminuiu o ritmo. Achei que ele usou um pouco e naquela descida da junção ele já estava longe. Foi isso que fez ele ganhar essa corrida. Mas agora toda a solidariedade aqui, para mim, fica para o Edgar Amaral. Tá aqui como o Nilson Patrone, ele foi tocado ali no Ayrton Senna, foi parar ali na parte interna da curva do sol. Tomara que tenha mais sorte amanhã, né? Com certeza, mas o fato é que a corrida de hoje foi uma das mais emocionantes, assim, que eu já vi da Copa Gioia Sedelco. Uma corrida extremamente pegada. A gente viu dois three wides, né? O pessoal segurando espaço muito fortemente. Então foi uma prova muito bacana de se ver. E se for assim, certeza que a de amanhã vai ser tão emocionante quanto. Nas primeiras voltas eu vi um triwide no Laranjinha. Quem viu, tá gravado aí. Muito bem lembrado. Vamos passar pro próximo assunto aqui, porque, cara, olha aqui o que a gente tem para reservar para você agora, mais Campeonato Paulista. Fala aí, Luiz, o próximo apoiador para nós. É isso. E já que estamos falando, né, da Copa Joy, e eu tenho a honra aqui, a minúcia de falar aqui de um dos nossos maiores apoiadores, que é a Alpe Racing aí. A Alpe, que não por acaso tem mil anos, né, de história no automobilismo paulista. E se eles têm essa história, é porque eles têm calibre para isso. E você pode fazer parte dessa história magnífica através dos cursos de pilotagem. A Alpe Racing aí oferece cursos para você pilotar, seja de kart, seja de carro. Aliás, você pode até mesmo pilotar com pilotos da Copa Gioia Sedelco. Tem cursos de pilotagem aí que você que tem a participação de pilotos da categoria. Então, olha que coisas bacanas aí.
Então conheça a Alp Racing e se informe aí para você poder ter essa experiência de tirar o seu sonho de ser piloto do papel e quem sabe até tá batendo roda aí nesse grid magnífico que é o da Copa de OSDL. Já pensou você batendo roda com o Nilson Patrone, Ale Pepe, JT Velarde, por que não? Já pensou se um dia ele volta para a Copa Joy? Isso é fantástico, seria fantástico. O JT Velarde voltou para a Copa Joy. Pois é, por isso que eu tô viajando aqui, que eu tô pensando na Race Cup dele. Ok, bora lá. Vamos lá, porque agora chegou a hora de falar de Copa HB20, que vai acontecer em Goiânia. E a informação que eu tenho para dar aqui, pessoal, o clima no Cerrado tá doido. A gente está falando aqui, eu tenho olhado as previsões do tempo aqui, inclusive com o pessoal que já mora um pouco mais de tempo aqui, e falam que essa época começa a época de seca no Cerrado. Então você fica aí coisa de 6 meses sem chover. E nos últimos dias, o que tem se dado na previsão do tempo, pelo menos virtual, é que o tempo abriria, assim. A gente teria tempo seco hoje, amanhã e domingo. Hoje choveu, lá em Brasília. E eu peguei chuva na estrada. Não, o pessoal de Brasília que está assistindo a gente, que hora que o mundo está caindo na sua região? Porque onde lá no Lago Sul cai ao meio-dia. Lá em Águas Claras cai às 6 da tarde. Então, assim, depois você coloca nos comentários, que eu quero muito saber. O Zé mora no Guará. O Zé acho que pega 6 da tarde também, assim como eu, lá em Águas Claras. Mas, assim, é uma coisa... Tem sido uma coisa sobrenatural. Inclusive, assim, eu pego de Brasília até aqui, Anápolis, dá 1h30 de estrada. E nessa 1h30, isso eu tô falando de 1 hora atrás, que eu consegui chegar aqui, tava... Bem, agora não chove mais, mas tá com cara de chuva, tá com frio, tá frio, inclusive eu tô usando meu casaco aqui, e eu peguei um trecho de neblina ali perto de Alexânia. A gente tá num período bem especial, ali perto de Abadiânia também, depois peguei um pouco de garoa, e a expectativa é que abra o tempo, mas a gente não sabe muito o que vai acontecer. Pois é, o que aconteceu ontem, meus amigos? O que aconteceu ontem? Aliás, o que aconteceu hoje, né? O que aconteceu hoje em Goiânia não está escrito no gibi, porque falando aqui da Copa Hyundai HB20, uma coisa muito bacana dessa etapa é que vamos ter a presença de muitas duplas. Aliás, sabe quem está presente nesse final de semana na HB20? Quem? Nick Monteiro. É, sim, vai estar na NASCAR Brasil também. Carro número 2, anote aí, Nick Monteiro. Então, galera, semana passada, por problemas, né, que não cabem aqui dizer, não tivemos Nick Monteiro na USF. Vocês não puderam ver, mas vocês vão poder vê-lo neste final de semana da Copa Hyundai HB20 em Goiânia. Ele fez muito bem, né? Tivemos aí, como eu falei, temos algumas duplas, né? Como, por exemplo, o Enzo Gianfratti vai dividir o carro com o Guto Rota, fazendo aí sua segunda participação na HB20. O Vitor Gens está aí correndo também. Aliás, o Vitor Gens, na primeira sessão de hoje, conquistou o melhor tempo. Ele que faz dupla com Augusto de Freitas, ambos, né, foram os melhores da geral e da categoria pró. Na Elite, deu o Nick Monteiro e o Gustavo Smozinski foi o melhor da Super. Para vocês entenderem, o Enzo Gianfratti, ele está dividindo o carro com o Guto Rota pelo seguinte motivo. O Enzo Gianfratti vai fazer a corrida de amanhã e aí, terminando a corrida, ele pega o avião e vem aqui para São Paulo para fazer a AMG Cup. E aí, no domingo, o Guto Rota assume a pilotagem do 19. Show demais. Dois pilotos experientíssimos em carros de turismo, mas não desse tipo de tração dianteira, né, Luiz? O Enzo é mais acostumado com... É um piloto de HB20, mas
um piloto que também é famoso na MG Cup, e a gente tem o Guto Rota, que é um piloto de marcas de turismo 1.4. Sim, sim, são dois. Aliás, o Guto Rota, né, ele tem uma experiência, ele que vai fazer aí a estreia dele, tá, digamos que ele está se preparando aí para a estreia na Stock Series, ele que como já falou aqui, quando ele participou de um dos alucinados, o sonho dele é correr na Stock principal, e aí agora ele vai tentar ter essa oportunidade pela Stock Series, né, e vem se preparando aí no carro que ele tem mais experiência efetivamente, que é um modelo de turismo, né, de baixa cilindrada, de baixa cavalaria. E podemos dizer que é um degrau, né? Do 1.4, ele vem aí tentar a sorte num HB20, né? E depois você tenta uma sorte ainda maior na Stock Series. Exatamente, mas é uma preparação, querendo ou não. Sim, às vezes a gente tem que dar um passo maior que a perna para a perna acostumar, né? Assim, a dar outro passo grande que às vezes que depois não vai ser tão grande assim. Exatamente. Saiu 1, Natan. E na segunda sessão, a segunda sessão acabou tendo uma pouca adesão, porque como o Natan falou, caiu uma chuva de vento acachapante em Goiânia. E como resultado, as sessões, tanto da Truck, que a gente vai falar daqui a pouco, quanto da HB20, acabaram sendo postergadas. E também tiveram poucas participações. Na segunda sessão, tivemos o Marcos Índio sendo o melhor colocado da geral. Na Elite, novamente, o Nick Monteiro. E na Super, o Uli Dias teve aí o melhor tempo. E aí fica a dúvida, será que chove, será que não chove? Final da tarde, assim, a gente tem, obviamente, nessa época também, um período de calor. Então, vai que faz um calor forte na manhã, e de tarde cai o temporal de novo, que é a hora da primeira corrida. Então, o pessoal vai ter que se adaptar bastante com a primeira, vamos dizer, com o treino de classificação, fazer o treino de classificação na pista seca e se preparar para, se possível, a corrida com pista molhada. Quero ver como é que vai ser, como é que tá a caixinha de ferramentas da galera. É o que o Marcos Índio, que quase perdeu a corrida de Campo Grande na prova número 2, porque deu um escapado no final, quase que perde a vitória. Dessa vez você tem que ficar muito esperto, né? Vai que cai uma chuva no meio da prova também. Pois é, né? Ou seja, temos aí Goiânia vivendo um dia de Interlagos. Isso aí. Vivendo um dia de Interlagos, às vezes até vivendo um dia de Rio de Janeiro. Rio de Janeiro falou que... Onde eu morava na Gávea lá no Rio de Janeiro. Eram as quatro estações do ano em um dia só. Fazia frio de manhã, calor à tarde, mais frio à noite. Era uma coisa assim. Mas tem que falar. Pois é, não, mas isso aí também é no Rio de Janeiro, Pedro, o Gui. Quem mora lá sabe. Pois é, né? O Crowded House deve ter gravado a música Four Seasons in One Day, tendo como base a Gávea ou Interlagos. Isso aí. Você falou dos Smozinskis aí, até o próprio Marcos Indy elogiou o trabalho dele, né? Depois de Campo Grande, falou que tem que ficar de olho nele. Você acha que vão dar trabalho? Com certeza. Já deram aí na HB20 Racing Cup. Então, com certeza, vão fazer bonito aí na Copa Hyundai HB20 mais uma vez. Isso aí, vamos esperar. Eu também acho, já estão acostumados com o carro, né? O carro da HB20 Racing Cup é bem parecido com o da antiga H-Race, então acho que vai... Desculpa, da Hyundai HB20, acho que vai dar um caldo bom para ele. Vamos falar de NASCAR Brasil? Mas antes de falar de NASCAR Brasil, sumariamente,
importante a gente falar aqui do Paddock Hotel, esse maravilhoso complexo localizado na frente do Portão A de Interlagos. É só cruzar a avenida, você já está aí no Paddock Hotel. Enfim, o portão do setor A do Autódromo de Interlagos, né? Só você cruzar a avenida, você já está aí na frente do Paddock Hotel. Eu acredito que é uns 150 metros ou menos aí do portão que dá acesso ao setor A. Esse hotel maravilhoso, aconchegante, confortável. Se você vem para São Paulo aqui, claro, imagino que em razão desse final de semana não temos mais acomodações. Mas semana que vem terá Stock Car Pro Series, Stock Series e Fórmula 4 Brasil. Então, se você gostaria aí de se hospedar num lugar para acompanhar essas categorias, conheça o Paddock Hotel, que além dessa localização para lá de privilegiada, também oferece aí Wi-Fi gratuito, uma alimentação muito boa e super aconchegante, super confortável. Se você disser que viu o anúncio aqui no High Speed, ganha um descontaço para facilitar a tua estadia, tá certo? Paddock Hotel, seu pit stop em São Paulo. Isso aí. Se você tiver dúvida, falar, quantas pessoas cabem no quarto? Olha um vídeo no Instagram dele, gente. Tem quartos com 4 camas. Dá para levar a família inteira. Muito legal. Isso aí. Vamos falar de NASCAR Brasil, então, porque tem, eu falei da caixa de ferramentas do pessoal da HB20, que tem que estar afiada, e o pessoal da NASCAR Brasil tem que estar ainda mais, porque a corrida está programada para o anel externo, mas tem essa história de motivos de segurança. Então, se a corrida tiver, vamos dizer, mais, se cair aquele toró fantástico que caiu hoje aqui, pode acontecer de ter a corrida no circuito misto, assim como foi com a Stock Car, né, gente? A gente teve uma pequena chuva leve na corrida de agosto do ano passado, depois do treino de classificação, e estava se cogitando até uma possibilidade de ter a corrida no circuito misto ao invés do anel externo. Então, o pessoal da NASCAR Brasil vai ter que se adaptar vai ter que se preparar para duas situações, hein, Luiz? Pois é, né? Vale lembrar que as emoções da NASCAR Brasil já começaram hoje exatamente aí por esse assunto. Eu falo isso porque as atividades de pista estão programadas para acontecer a partir de amanhã, então os primeiros treinos, né, acontecerão a partir de amanhã, mas tem toda essa situação. Bom, já que estamos falando de NASCAR, eu lembro da prova a prova que aconteceu semana retrasada, acho que foi Richmond, né? Sim, com o pneu de chuva. Sim, Richmond. Exatamente. Foi em Richmond, valeu. Que eu nunca imaginei na minha vida que a NASCAR iria correr em oval com pneu de chuva. Nem isso eu. Isso aconteceu. Mas, claro, há de se pontuar que era uma chuva leve, uma garoa praticamente, que molhou a pista, e ao longo da prova a pista foi secando. Foi essa a condição. E eu imagino que se for para acontecer algo que seja nesse molde, seja uma situação parecida com isso, justamente para preservar a prova no anel externo. Porque se chover, por questões de segurança, vai ter que ser obrigatoriamente no circuito misto. E o verdadeiro fã da NASCAR, aí não é só o fã da NASCAR brasileira, né? Quem, todo mundo que, a nível mundial, que ama ver NASCAR, né? Quanto menos curvas tiver, melhor. Então, pé embaixo o tempo todo, assim a gente espera que seja as provas esse domingo. Sem dúvida, sem dúvida. Tomara que tenha tempo firme, sim. Afinal de contas, você falou uma coisa importante, depende da quantidade de chuva que cai. Se cai uma chuva leve e a água ficar acumulada só nos cantos da pista em um ponto específico do circuito, dá para fazer sim. A área de escape de Goiânia é muito larga, na curva 0 e na curva 1. Então, se não tiver tanta chuva, você pode ver aí que eles vão usar o estraçado externo que está programado. Mas se cair a chuva aqui, vamos dizer, uma chuva Spa-Francorchamps para baixo,
No Spa Francorchamps para cima, a corrida é cancelada, mas para a pista de uma chuva mais intensa, realmente o circuito misto vai ser usado, mas não tirem nada o brilhantismo da corrida, até porque Campo Grande foi uma corrida muito boa, e a gente teve aí duas provas muito legais, inclusive, ô Luiz, você falou da parte raiz da NASCAR, tem que falar do Guilherme Bax, porque o cara usou duas vezes a grama para fazer ultrapassagem nas relargadas. Você acha, eu não vou falar, não vou te perguntar se ele vai fazer isso de novo, mas você acha que ele vai ter uma performance agressiva, assim como teve em Campo Grande? Por ser em anel externo, eu já vou falar até meu favorito. Quem que eu arrisco dizer, né, meu palpite? O Luan Lopes. Por quê? O Luan Lopes, ele é um piloto egresso da Fórmula 4, e a gente sabe que corrida de Fórmula tem um ritmo muito mais agressivo, muito mais pé embaixo. E um circuito como o anel externo de Goiânia beneficia esse tipo de pilotagem. Então eu vejo que o Luan Lopes ele pode sair muito beneficiado disso. Assim como o próprio Gui Baques, que também é um piloto muito agressivo e senta, bota e esmerilha até o final do acelerador sem dó nem piedade. Então, para mim, são dois bons nomes aí para a gente ficar muito atento e muito de olho. Ó, Gabriel Casagrande, nem se fala, ninguém é bicampeão da Stock Car Pro Series à toa. Então, o Gabriel Casagrande conhece o anel externo de Goiânia, de cabo a rabo, ao verso e reverso. Então, com certeza, aí são três nomes que eu palpito bastante. O Guilherme Bax, a gente até falou dele em 2022... não estava numa fase tão boa naquela época. Agora ele está melhorando, com essa mudança da NASCAR Brasil, melhorou o estilo de pilotagem dele, e está num ambiente que ele conhece bem, que são circuitos rápidos. Esse circuito do anel externo, ele tem experiência tanto na Stock Series quanto na NASCAR Brasil, e, vamos dizer, pistas rápidas ele conhece desde o GP do Galeão, lá no Rio de Janeiro. Sim, então... Então fala de retas longas, jogo de vácuo. Perfeito, Nathan. Perfeito. Então, quem tem experiência nesse tipo de traçado tende a se dar muito bem. Agora tem um cara, dois, na verdade, que estão com a faca nos dentes. Acho que estão mordidos desde Campo Grande, que são o Lucas Mendes e o Vitor Gens. O Lucas Mendes foi punido na última corrida por, supostamente, não dar espaço... não foi pro Strombini, não, foi pro Gabriel Casagrande, eu acho, numa disputa de pista, e aí os dois dividiram a curva 1 de Campo Grande com o Lucas sendo punido, depois, e depois a gente teve, foi com o Vitor Gens, desculpa, ele disputou a curva 1 com o Vitor Gens, a direção de prova entendeu que ele não deu muito espaço pro Vitor Gens e ele acabou sendo punido. E o Vitor Gens ficou duas vezes à beira da vitória, não só nessa da espalhada do Lucas Mendes, mas também chegou ali perto de vencer aquela corrida que ele disputou. A prova número 1 estava lado a lado com o Léo Reis e não conseguiu ganhar. O Léo Reis acabou se impondo para cima dele, né? Deu aquele toque famoso na hora da chicane. Os dois disputaram, tocaram rodas ali na subida para a reta principal e o Vitor Gens acabou ficando na saudade, né? Pois é, meus amigos, pois é. Ou seja, tendo em vista o que vai acontecer, o que o Vitor Gens está com essa rusga de Campo Grande, vocês ainda duvidam que a prova desse final de semana vai ser emocionante? Ah, eu tenho a mais absoluta certeza, meus amigos. Vai ser muito bom, eu tô ansioso. Ano passado a gente não teve chegadas sem ser photo finish no anel externo. Quem viu as três corridas da Special Edition de agosto, de julho, perdão, no final de julho, viu quanto que esses caras lutaram até o final. E não tá escrito no gibi. Isso aí. Vamos passar para o próximo assunto aqui, que é Copa Trek, né?
Isso mesmo, mas antes eu quero deixar uma boa noite aqui para a Ariadne, que está aqui no nosso chat, que, infelizmente, não vai estar comigo nesse final de semana em Interlagos, estarei lá sozinha. Que isso. Mas vai te acompanhar em todas as transições que você fizer. Quê? Fala da Mamba Negra aí. Vai te acompanhar em todas as transições que você fizer. Com certeza, pelo menos ter a audiência dela já vai ser maravilhoso para mim. E eu vou ter a companhia de Guilherme Sato, né, nesse final de semana. Então vai ser maravilhoso. Mas, meus pêsames. Vamos falar aí. Isso aí. Mas vamos falar da Mamba Negra antes de irmos para a Copa Truck. Quando a gente fala da Mamba Negra, a gente fala de seriedade, fala de compromisso e fala de comprometimento, né? Comprometimento em aprimorar as suas habilidades como piloto. Para isso, a Mamba Negra oferece workshops, clínicas de pilotagem, treinamentos aí, ministrados, né, entre os que ministram, né, esses cursos da Mamba Negra. A gente tem apenas o Maurício Sandro Sala, que foi um dos convidados recentes aí do High Speed Cast, um monstro do automobilismo, correu 24 horas de Le Mans e ensina aí todas as suas técnicas de pilotagem para você se aprimorar enquanto piloto. Então, conheça a equipe Mamba Negra, que você sairá aí um profissional, mais profissional nesse esporte, que é o automobilismo. Isso aí. E mais profissional do que isso é o pessoal, o grid da Copa Truck, né? E já tem um grid cheio de campeões. Inclusive, o campeão do ano passado começou o ano vencendo. Felipe Giacone venceu a primeira etapa e o Wellington Cirino venceu a segunda corrida no fim de semana em Campo Grande. Depois de um ano sem vencer, ele fez a fase com a vitória. Significa é uma reação da Iveco e do próprio Cirino, Luiz, não é? Olha, Nathan, uma coisa é chamativa, para dizer o mínimo. Na primeira sessão de treinos livres de hoje, teve um resultado que particularmente me surpreendeu muito, que foi o Adalberto Jardim, que liderou aí a primeira sessão de treinos livres na Pro, né? Vale lembrar. E, tendo em vista o que ele fez, eu acho que a gente pode arriscar que ele teria aí alguma carta na manga para fazer bonito esse final de semana. Então, é um bom nome aí para a gente ir atentar, né? E eu quero pontuar que o Adalberto Jardim liderou a sessão, seguido pelo Beto Monteiro. O Rafael Abate foi o terceiro, também um resultado fora da curva, né? Fora daquilo que estamos acostumados. Então, Rafael Abate é um outro nome aí para a gente se atentar. Leandro Totti foi o quarto dessa sessão. Isso aí. Mas aí a gente tem que falar de outros nomes aqui, porque eu falei do pessoal da NASCAR Brasil que estava com fome de vitória. O André Marques não fez uma grande corrida no Campo Grande, não venceu. O próprio Adalberto Jardim está flertando com a vitória em Goiânia desde o ano passado. Na abertura da Copa Truck do ano passado, você vai se lembrar, ele foi punido por emissão de gás. Pois é, né? E agora é usar o que aconteceu ano passado como um aprendizado, justamente para evitar repetir esse erro esse ano. Ah, e eu falei os resultados da Pro, né? Na Super Truck, o melhor colocado foi o Daniel Kellerman, seguido pela Bia Figueiredo e o Rodrigo Taborda. O nosso amigo Kleber Electric foi o sexto colocado. Tava bem o Kleber Electric lá em Campo Grande também, tava flertando também com o pódio, e o caminhão dele acabou parando. Outro piloto que a gente quer ver a reação dele, é um piloto que no ano passado vinha num crescimento e em Campo Grande estava fazendo uma grande corrida. Realmente é de se esperar muito de Kleber Electric numa pista que ele já conhece, né? Conhece muito bem, conhece tão bem quanto Interlagos esse circuito de Goiânia. A gente tem que falar também, Luiz. Pode falar.
Não, tem que falar aqui da própria disputa de corrida, porque é, o Wellington, como eu falei, o Wellington Cirino venceu, né? Mas tem o Danilo Dirani, que também está flertando com a vitória, né? Na corrida número 1. Ele liderou um bom tempo até ser ultrapassado pelo Felipe Giacone. Eu vejo, né, aí até fazer um paralelo com o Wellington Cirino, que esse ano, na Truck, a gente pode ter uma terceira força, né? Além da R9 e da ASG, de Volkswagen e Mercedes, respectivamente, uma equipe que eu acho que vai chegar para brigar contra essas duas é a Usual, que usa o equipamento Iveco. Então, tendo dois pilotos do calibre do Dirani e do Wellington Cirino, eu vejo que eles podem aí fazer bonito e, como eu falei, né, brigar aí juntamente a essas duas outras equipes, essas duas outras montadoras. Eu vejo a Usual, né, o equipamento Iveco, como um dos postulantes aí ao título esse ano. É, o Cirino, como ele mesmo falou, né, ano passado estava sendo um ano de aprendizagem para ele. E agora está fazendo um ano melhor, está fazendo um ano que já começou mostrando que a aprendizagem deu certo e que agora a Iveco tá com material de briga pelo título, assim. Viu, falando do Danilo Dirani, tem que lembrar do Danilo Dirani, tem que falar do Danilo Max também, que é um bom, já é ex-campeão e também não pode ser descartado. A disputa promete ser muito boa em Goiânia, ainda mais se chover. Com certeza, vai ser uma briga de foice, eu só digo isso. Eu tô enfatizando muita chuva que, gente, é incomum, a gente já tá chegando, a gente já tá no meio do mês de abril, e a chuva não para. Como o Carelli disse aqui, né, que tem previsão de chuva forte, de vento forte, então, esse final de semana... Aliás, vale lembrar que eu vou admitir para vocês, eu não peguei os resultados da segunda sessão, né? Justamente porque aconteceu um problema muito parecido com o da HB20. Os resultados das sessões, a sessão de Transatruck, a segunda, teve a presença de poucos brutos e também foi encurtada em razão da chuva. Uhum. Até porque virar um caminhão debaixo de um toró daquele é complicado. Vamos para a MG Cup, porque está na hora de voltar para Interlagos. Com certeza, mas antes de falarmos da AMG, é fundamentalíssimo dar aqui um conselho de nós, que somos profissionais da comunicação, para você conhecer os estúdios Vida Moderna. Se você deseja aí tirar o seu podcast do papel, tornar aí o seu programa de comunicação, de bate-papo possível, conheça os estúdios Vida Moderna, que tem uma baita estrutura, equipamento de primeira, aparelhagem fina, né? Rebuscada, e um estúdio muito bem cuidado, limpo e com toda a estrutura que um podcast precisa. Então conheça aí os estúdios Vida Moderna, que se você quer tirar seu podcast do papel, o estúdios Vida Moderna é o caminho certo. Show demais. E agora a MG Cup com favoritos também. Betão Fonseca, onde está, Luiz? Vamos lá. O Enzo Gianfratti fez uma primeira etapa simplesmente dominante, arrasadora. Ganhou as duas baterias. Exatamente. Com certeza, então, consequentemente, o Betão Fonseca está engasgado com o que aconteceu na primeira etapa. E desse modo, ele vai para o tudo ou nada nessa segunda etapa. Claro, ele é... Assim, a gente está no começo da temporada, mas essa rusga aí que ficou da primeira etapa, ela está muito grande. O Betão Fonseca vai dar tudo de si para conquistar aí a sua primeira vitória da temporada. Lembrando que ele deve contar muito com o cansaço do Enzo Gianfratti, que, como eu falei, ele vai sair de Goiânia para São Paulo para participar da MG Cup. Então, vai estar aí um tanto quanto cansado e ele espera poder contar com isso. Mas, já que a gente está falando
da GT4, podemos apostar, eu vejo um nome que fez muito bonito na primeira etapa e que pode surpreender, é o Cláudio Daruji, que ficou ali atrás do Rui. Teve uma atuação discreta, mas nem por isso menos destacável, né? Foi terceiro colocado aí nesse final de semana, fez muito bonito. O Rodrigo de Tiro, os de Tiro, né? O Rodrigo e o Rogério também andaram muito bem com esse tipo de carro. Na CLA, a gente viu tão acachapante quanto o Enzo Gianfratti foi o Vitor. Tivemos aí a performance do Vitor Amorim, né? Que fez um final de semana assim irretocável, efetivamente. Mas presta atenção. Atrás do Vitor Amorim vem o Celo Nunes. Então, é um outro nome aí para a gente se atentar. E na C300, o João Boico vai tentar manter aí a sua hegemonia, que eu acho muito difícil. E o Stefano Boico, cadê ele também? É um outro nome da GT4 para a gente ficar bem ligado. Pois é. A gente tem que falar dos Boicos aqui, que estão demais. Eu lembro só daquela etapa lá de Potenza, que o Boico ficou disputando roda com roda com a Tarina Chicossa, o Stefano Boico. Nomes aí fortíssimos e viscerais, diga-se de passagem. Eu quero lembrar, você falou da Tarina, né? Nathan? Fala. Não, eu ia falar sobre a Taline, né? Que ela não vai estar presente nessa etapa de São Paulo, né? Porque ela decidiu focar todas as atenções na HB20. Então, ela vai estar correndo esse final de semana apenas na HB20. E lembrando que a HB20, ela conseguiu um apoio no ano passado na corrida de agosto, em Goiânia. Vale lembrar, muito, muito importante lembrar isso. Muito bom. Vamos ver o que esse pessoal vai fazer. Eu acho que a ausência da Taline também vai ser, vamos dizer, sentida pelo pessoal da AMG, que vai ter um pau de pista mais para brigar por porta, por posições. Com certeza, lembrando que eu vou estar aí sendo repórter de campo da AMG Camp esse final de semana. Segura, Martin Brando. Luiz Felipe Ramos está aí. Você é o Mauro Naves da AMG Cup. Vamos lá para o último assunto do dia aqui. Cara, eu falei assim de ser o Mauro Naves da AMG Cup. E é importante a gente lembrar que esse ano, em 2024, o Portal High Speed a transmissão do Portal High Speed, ela é exibida em pool no nosso canal, evidentemente, e no canal da AMG Cup. Então, se você entrar no canal o canal oficial da AMG Cup para acompanhar a etapa desse final de semana, você vai ver aí a narração do Matheus Furlan. Você vai ter a transmissão do Portal High Speed dentro do canal da AMG Cup. Boa, bem lembrado. Inclusive, a classificação também, tá? Então amanhã já tem a classificação aí. E tanto faz se você assistir aqui no nosso canal ou no da AMG, que vai ser a mesma transmissão. Então, convidar todo mundo para acompanhar aí com a gente, se inscrever no nosso canal e no canal da AMG também. E vamos que vamos. Isso aí, não, e eu quero ver, o Luiz vai ficar famosão, daqui a pouco vai ter gente com faixa na arquibancada escrito, para dizer o mínimo! Olha, eu não ia falar isso, mas eu convenci alguns ex-alunos meus e alguns outros amigos e uma prima minha e seu namorado a conhecer esse final de semana em Interlagos. Mas vai estar escrito na faixa para dizer o mínimo? Isso não, mas eu vou tentar dar essa ideia aí para um dos meus amigos. Faz, cara, vai ficar legal, vai cobrir. Sabe aquele bandeirão do Senna que tinha lá em 94? Tem que fazer uma camiseta.
insano na frente, bem grandão e atrás, para dizer o mínimo. Eu acho que a gente devia ter aparecido o menino na frente, Gui. Ai, ai, E aí chamar a atenção. vocês são Mas a demais, vocês são frase é demais. insano para dizer o mínimo. Então, se for A para estar primeira na frase que frente, eu fiz tem que antes de acertar. lá em 2021. Ó, e o É isso Rodrigo aí, já. Carelli. O Rodrigo Carelli perguntou: vai entregar o moto rádio? Eu não entendi o que ele quis dizer com moto rádio. Eu também não entendi, não. Acho que somos novos, somos jovens, jovens demais para isso. Isso aí. É o pessoal da década de 90 aí que nasceu. Tá, vamos tocar e depois o Rodrigo Carelli explica o que é moto rádio. Vamos lá, porque tem estreia no High Speed. Fala do apoiador que eu quero anunciar isso aqui. Meu coração tá palpitando agora, né? Tá muito forte. Por isso que eu Mas quero anunciar a parada. só não vai ter um Espera. treco, porque senão aí você quebra nossas pernas amanhã e domingo, né? Não tem o um treco hoje, deixa para domingo à noite. Mas enfim, Alan, quer você chorar? também Se tem. Ah, quiser não, não chorar, teria pode coisa essa chorar, mas semana, não. se quiser chorar, pode chorar, mas tem um treco, né? Eu quero saber até quando eu vou aguentar essa piada de chorão do High Speed, mas enfim. Eu quero lembrar você Uma vez só, coitado do cara. da arte um adesivo. Vamos falar da arte um adesivos que é melhor. Arte um adesivos que faz um trabalho de adesivagem primoroso, um trabalho sensacional. Aliás, se você quiser adesivos de qualidade, conheça Arte 1 Adesivos, porque eles fazem os adesivos do High Speed. Você que acompanha as etapas do Paulista, né? E na Copa Gioia Sedelco, e no Marcas e Pilotos e Turismo.4, você com certeza vê carros com adesivo do portal High Speed. Pois é, são adesivos de fina qualidade feitos aí pela Arte 1 Adesivos e que também produzem aí. Fazem adesivagem para carros. Você que tem um carro de corrida e quer deixá-lo aí com os patrocínios, tudo é muito bem organizado, com uma boa imagem, conheça Arte 1 Adesivo. Isso aí. Já pensou colocar um adesivo do High Speed no seu carro? Vai ficar chique. Com certeza. E como também vai ficar chique as nossas transmissões do fim de semana, porque não só temos categorias do Paulista, como também teremos a estreia da TCR aqui no nosso canal, cara. A TCR é um campeonato de turismo, é um dos maiores campeonatos de turismo do mundo, gente. É o que a versão sul-americana. É, se compara ao WTCC, tanto em competitividade quanto em padrão dos carros. Então, você que acompanhava o WTCC na década de 2000 e acompanha o WTCR, existe sim a versão, vamos dizer, sul-americana disso. E bom, já existe há algum tempo e pela primeira vez você vai ver aqui na tela do seu portal de High Speed com o nosso amigo Luiz Felipe Ramos passando mal. Pois é, meus amigos. Aliás, eu vou aqui entregar, vou dar aqui um spoiler para vocês. Nesse final de semana, eu não vou ser apenas comentarista do TCR South America, mas eu também serei repórter. Então, no meio da transmissão, né, no término, quando a corrida estiver próxima do fim, eu vou sair da cabine e vou lá para a área de box para entrevistar os pilotos. E com certeza vocês vão me ouvir falando em espanhol. Só digo isso. Já pensou em conversar com o Fabrício Pessini? Vai ficar muito nojento. O Fabrício. Não apenas o Fabrício Pessini, mas dentre os hispânicos presentes aí na HB, na TCR South America, TCR. um nome acho que se destaca, né? Que é, aliás. Um nome se destaca bastante, que é o Norberto Fontana. Sim, ó, inclusive, ó, para quem não lembra aqui o Norberto Fontana, GP da Europa de 97 da Fórmula 1, da briga Schumacher e Villeneuve, tinha um carro da Sauber na frente, que não é por falar que supostamente ajudou, mas ele propriamente falou que foi instruído a ajudar o Schumacher a ser campeão.
Por causa do acordo da Sauber com os motores com a Ferrari. A Ferrari forneceu os motores para a Sauber. E a gente tinha o Norberto Fontana participando ativamente daquela briga pelo campeonato. Vai estar aí correndo na TCR de fim de semana. Então, você quer ver uma estrela de Fórmula 1 que participou da briga do título, Norberto Fontana é o nome da vez. Pois é, ele vai pilotar aí o carro de número 47. Nessa temporada ele vai ser piloto full season do TCR South America, então uma honra magnífica ter um ex-Fórmula 1 nesse grid. Além do Norberto Fontana, né, outros nomes. Um outro nome bem interessante é o Kiki Bordas. Porque vamos lá, gente, a primeira etapa vai ser etapa Endurance. Consequentemente, os pilotos vão trazer duplas. O atual campeão do TCR South America, o Inácio Montenegro, ele não vai correr essa temporada, mas ele estará presente nesta corrida de duplas. Ele vai dividir o carro da Esquadra Martino, vai correr de Honda Civic. Aí o Galit Osman, que é o atual campeão do TCR Brasil, ele vai dividir a pilotagem novamente com o Felipe Lapena, repetindo a dupla do ano passado, e o Fabian Iannantuoni, ele vai correr com ninguém menos que o Kiki Bordas. Quem que é o Kiki Bordas? Só é o atual campeão do TCR espanhol, e vai estar participando dessa etapa TCR South America. Numa parceria Argentina-Espanha, aliás, eu não vi uma parceria Argentina e Espanha assim desde o Los Rodríguez. Para quem não sabe o que é o Los Rodríguez, entrem no YouTube e ouçam Los Rodríguez 10 anos depois. Uma música maravilhosa. O Los Rodríguez era uma banda que era formada por dois espanhóis e dois argentinos, uma banda de rock, hard rock dos anos 90, simplesmente magnífica. E essa parceria... Não, eu lembro da parceria muito famosa também, gente, em Espanha, quando o Lionel Messi foi jogar no Barcelona. Mas isso aí, eu acho que não é tão famoso igual a banda. Também se encaixa, né? Porque o que acontece no início... O que aconteceu no início do ano? Eu falei do Kiki Bordas porque tem um intercâmbio entre o TCR South America e o TCR Brasil. Como resultado desse intercâmbio, além de termos a participação do Kiki Bordas nesse final de semana, no começo do ano, rolou o campeonato de inverno do TCR espanhol, que contou com a participação justamente do Inácio Nacho Montenegro. E o argentino fez muito, mas muito bonito esse ano. Ele, nessa etapa, aí ele simplesmente ganhou duas, ok? Ele ganhou duas corridas da Winter Series, então teve uma performance aí simplesmente... Aliás, correção, ele brilhou no TCR espanhol a ponto de ter o campeão da Winter Series, que aconteceu no início do ano, conquistou duas vitórias em Jerez de la Frontera e mais uma em Valência. Sabe, detalhe, o Winter Series era composto por quatro corridas. Seja o Montenegro ganhou três. Sabe quem ganhou a única? Sabe qual foi a única que não foi vencida pelo Montenegro? Qual? A etapa que foi vencida pelo Eric Guenet. Filho do Marc Genet. Sobrinho. O Eric Genet é sobrinho do Marc Genet, piloto de Fórmula 1, que foi piloto de testes da Williams, mas correu pela Minardi ali em 99 e em 2000. Foi da Ferrari também, piloto de testes. Piloto de testes da Ferrari, muito bem lembrado. E campeão das 24 os horas dois de 2009. Os dois pilotos de teste da Ferrari, os dois filhos dele, os filhos, a família dele seguiu o exemplo, né? O Eric tá aí seguindo os passos do tio na TCR e o Brandon Badoer, que é filho do Luca Badoer, tava no Fórmula 4 italiano.
Pois é. E outros nomes aí muito legais do TCR e South America, vamos ter o Werner Neugebauer, que eu tô muito curioso para ver como ele vai se sair correndo com um carro que não é Porsche. Ele vai correr pelo Peugeot 308 da PMO. Tem a parceria também PMO barra Full Time, né? A Full Time ingressa no TCR South America fazendo uma joint venture com a PMO, vai correr de Link & Co, diga-se de passagem. E um outro nome, a gente estava falando do Nick Monteiro, mas um outro nome que vocês não puderam ver na USF, que vai estar presente no TCR, o Lucas Fecuri. Ele vai ser Full Season no TCR. Isso aí. Vai fazer a ponte aérea América do Sul, América do Norte. Aliás, eu no especial que a gente fez da USF, né, eu acho que o Lucas Fecuri poderia ter comentado que ele ia fazer parte do TCR. É, mas aquele assunto do dia era Fórmula, então você estava mais focado em Fórmula. Justamente. E que nessa etapa Endurance ele vai dividir a pilotagem do 55 com o Arthur Leiste. Olha aí, o Arthur Leiste é outro piloto de turismo bom, hein? Eu acho a mesma coisa que aconteceu na Race Cup. A gente tem um super experiente com o piloto que está começando, o piloto que está saindo da zona de conforto. O Curi é um piloto de Fórmula. Vai pegar um carro de tração dianteira, até um pouco mais pesado que o TCR, com o parceiro dele, que já é um piloto bem, bem mais experiente, né? O Arthur Leiste correu de Stock Series há muito tempo, brigou pelo título e tal, e agora está no Stock Series. Eu quero ver o que essa mistura vai dar. Não sei se vai brigar por vitória, eu acho que não, acho que vai ser... nessa corrida, vai ser um campo novo para o Lucas, acho que não vai conseguir empenhar o bastante. Mas o Arthur, eu acho que vai daí assim, vai conseguir salvar o time, vai conseguir um top 5, um quinto lugar. Provável. O Rodrigo Carelli mandou aqui, será que com essa parceria full time dá pra gente imaginar o Rubinho Barrichello, ou até mesmo, né, o Dudu correndo de TCR? Bom, pode ser. Eu queria muito ver os dois acontecendo isso. Se tiver essa chance, ela só poderá acontecer no dia 6 de outubro, com a etapa de do Oscar Galvez. Porque vale lembrar, por temporada são apenas dois eventos de endurance, então teremos o de São Paulo, o de Interlagos, e depois disso somente dia 6 de outubro, com a etapa de Buenos Aires. Vamos ver. Tem tempo para decidir, então... tem muito tempo para decidir. Então vamos ver o que eles podem fazer. O Rubinho correr na Argentina não é novidade para ele. Eu acho que se der uma oportunidade boa, tanto para ele quanto para o Dudu correrem, podem pular para dentro. O Dudu também já correu fora do Brasil, correndo na Argentina também. Sabe muito bem o que é um turismo nesse tipo de traçado. Eu acho que se entrar, vai ser uma boa opção para o TCR. Pois é. Vamos ficar aí no aguardo das etapas desse final de semana. Quero deixar aqui um boa noite. O Rodrigo Carelli diz que o Hordigene, que é o pai do Eric, ele tem uma trajetória rica, né, no turismo. Então, se o Mark correu de Fórmula 1, o Rordi correu de turismo. E deixar aqui um boa noite para o Eu acho irmão. Que ele estava na TC 2000, eu lembro da TC 2000, acho. Acho que ele correu aquelas aqueles 200 km de Buenos Aires. Lembra? Depois dá uma olhada. Quero deixar aqui um boa noite para o nosso irmão, o Marcelo Martim, que infelizmente, né, não vai poder estar conosco ele não vai poder estar lá em Interlagos esse final de semana, então quero deixar aqui melhoras aí para tua namorada, desejar que ela se recupere prontamente aí, e com certeza você vai estar assistindo a gente aí, acompanhando esse final de semana maluco pelo portal ETV High Speed Brasil, tá certo?
E ele ainda diz aqui: eu acho que o Arthur vai andar bem. Também acho. O Arthur Leiste, no momento, ele é um baita nome, um dos maiores nomes do turismo brasileiro, porque foi bem na Stock Series, mereceu ir para Stock Car Pro Series, e indo para o TCR, eu vejo que a dupla que ele vai fazer com o Lucas Ficuri tende a ser uma parceria frutífera. Vamos ver o que pode acontecer. A gente só pode comentar depois que assistir. Exatamente. Pode dar certo no começo. Acho que vão ter dificuldades. Acho que nessa prova, como eu falei, não vai rolar um pódio. Mas eu acho que com o tempo eles vão se adaptando. O Lucas vai se adaptando ainda mais a pilotar um carro de turismo. Então, tudo vai depender do tempo. Vamos para a Arcuri Consultoria, Luiz. É isso aí, então. Você, caro amigo, especialista em você que é advogado e busca alguém para fazer perícia automotiva ou participar dessas questões jurídicas envolvendo e trâmites envolvendo veículos e carros, conheça aí o trabalho do nosso comentarista barra engenheiro barra irmão Ricardo Arturi, que desenvolve todo esse trabalho aí para você, facilita aí a tua vida e, além disso, também faz aí um trabalho de consultoria, isto é, você que busca um carro aí que atenda às suas necessidades, seu dia a dia e caiba no seu bolso e você pode dirigir aí tranquilamente, conheça o trabalho da Arcuri Consultoria, que vai facilitar aí o teu trabalho. E quero aproveitar o momento para dizer que estamos muito orgulhosos aí do nosso Ricardo Arcuri, que vai ser comentarista do TCR no Band Esportes. Olha só, rapaz, cara, que isso! Fantástico, Arcuri. A gente tá realmente muito feliz. A gente fica feliz. Eu tava testando isso na estrada agora, quando a gente tava saindo de Brasília para cá. Na estrada a gente tem muito tempo para pensar, né? A gente pensando na pauta da live, vem pensando nos nossos amigos também. A gente vê a evolução que todo mundo teve. Eu conheci, pra vocês terem uma ideia, o Daniel Balsa em 2019. A gente fazia parte de uma web rádio. Ele já na Virtual Tchau, a gente estava com um projeto de fazer alguma coisa junto sobre o automóvel virtual, quase sobre o automóvel virtual, no programa R-Final na Antena Esportiva. E a gente acabou fazendo sim uma parte de automóvel virtual, acabou falando assim, e hoje ainda ele hoje mexe com automóvel virtual, e ele agora é parte do site Grande Prêmio. O nosso Arcuri já foi parte do Grande Prêmio, faz participações esporádicas lá, e também agora vai para o Band Esportes. E a gente aí dando mais passos também para evolução nesse meio, transitindo categorias internacionais. Olha que alegria. Deus é muito bom, gente. A gente fica muito agradecido a Deus pela oportunidade. Então, deixar aqui o nosso abraço, né? Aliás, Ricardo Arcuri, aí vocês devem estar chorosos, né? Pensando, ah, Ricardo Arcuri vai sair do High Speed? Não, pelo contrário. Ele vai estar conosco nesse final de semana nas duas. Então, Ricardo Arcuri está no Portal ITV High Speed Brasil e no Band Esportes nesse final de semana. Aliás, já comentou hoje aí a Race Cup. Perdão, a Race Cup não, a Copa Joy Acedelco, aqui ao lado do Alisson. Aliás, uma outra pessoa que eu quero deixar aqui um abraço muito forte é o Alisson, que oficialmente estreou como segundo narrador aí do portal High Speed. Então, oficialmente, agora a gente tem alguém aí para dar um descanso para o Matheus Furlan quando necessário, o Alisson, que desempenhou o papel dele com muita maestria nas duas corridas hoje, na Copa Joy Acedelco, da Race Cup. E lembrando, o Alisson estará de volta neste domingo para fazer aí a Copa Truck. Então, com certeza vai estar fazendo a Copa Truck e a Copa Hyundai HB20. Então, vocês podem acompanhar aí o grande Alisson e ver o que esse cara é capaz, que olha, desde o primeiro momento que eu vi, eu falei, meu, esse cara merece estar na nossa equipe.
hoje mostrou por quê, e vocês vão saber por quê no domingo. Não, mandar um parabéns para ele, porque estrear já é difícil. Você estrear já com, narrando um three-wide nas primeiras voltas é complicado. Na Copa de hoje teve uma empurrada logo na reta oposta, ele soube descrever. Teve aí uma disputa intensa. Ele e Pedro Rodrigo tiveram uma, vamos dizer, uma sincronia grande de comentários. Eu gostei muito de assistir, achei a transição muito divertida. Parabéns, Alisson, e parabéns para o Arcuri também. Luiz, deixa aqui. E antes de você falar, né, eu deixo aqui um pedido de desculpas a Pedro Rodrigo, porque eu trolei ele hoje na transição. Que hora? Na Race Cup eu mandei aquelas piadinhas de quinta série no chat, né? E ele leu ao vivo. Gente, Portal High Speed é isso. Aqui a gente zoa um com o outro, mas, acima de tudo, somos irmãos em nome dessa causa do automobilismo. Não, é verdade. Você viu tanto que a gente zoou durante uma live aí de uma hora e meia. E durante a transição de, vamos dizer, durante várias transições seguidas, não é diferente. E por causa de várias transições seguidas, nós temos um problema bom, meu amigo Luiz. Porque eu acho que a gente não vai conseguir falar horário por horário hoje das transmissões do fim de semana. São 19 que faltam, né? Que você consegue falar, mas eu vou te dar um tempo, vou te dar 2 minutos para você falar as 19 transmissões. Ah, 2 minutos? O Carelli manda aqui, trolando o chefe Luiz Ousado. Olha, eu, em minha defesa, eu vou falar, eu trolei aquilo imaginando que o Jeff ia ler, né? Só que calhou do Pedro Rodrigo ler aquilo. E agora o Danilo, né, tá zoando muito o Pedro com essa trollada. Vamos lá, gente. Fala das transmissões do final de semana. Antes de mais nada, eu preciso esclarecer uma dúvida. Cara audiência do High Speed, muitas de vocês podem ter aquele questionamento. Ah, como vão ter transmissões que vão bater horário? Como é que eu posso fazer? Primeiro de tudo, vão ter 2 links. Então, nas transmissões que vão bater horário, vocês não precisam se preocupar, porque teremos 2 links disponíveis. E esse outro link, né, você pode acompanhar, por exemplo, você pega lá o seu computador, então, no seu computador você está assistindo uma corrida, no celular você assiste outra. Simples, fácil e prático. Quer dizer que Guilherme Sato vai comandar as 2 transmissões? Isso é um segredo, tá? É um dos muitos mistérios do portal ITV High Speed Brasil. Mas falando aqui do horário. Bom, amanhã a gente começa cedinho com a corrida 1, a corrida 2, desculpa, da Fórmula Delta. Aí, às 10h05 da manhã, tem as corridas 1 e 2 da Turismo Nacional. Às 11h35, em um link, vocês terão aí o classificatório da Copa Hyundai HB20, que é importante frisar, vai ter a estreia de Rodrigo Favoreto como comentarista do portal ITV High Speed Brasil, é um dos nomes aí da nossa transmissão. Aí, no outro link, às 11h50, tem a corrida 2 da Copa Joy Acedel. 1h20 da tarde, tem o classificatório da Copa Truck. Às 3 da tarde vai ter a corrida 1 da Copa Hyundai HB20, na qual eu estarei nos comentários. Na Copa Joy eu vou estar de repórter. Nessa etapa, nessa corrida da HB20 eu vou estar de comentarista. Aí às 4h20 da tarde teremos as corridas 3 e 4 da Turismo Nacional. Às 5h25, fechando o sábado, teremos o classificatório da MG Cup. E que eu também vou estar de comentarista. Mas muito provavelmente eu quero
está de repórter aí. Aí no domingo, às 7h15 da manhã, tem a corrida 2 da Fórmula 1600. Às 8h10 da manhã, tem a corrida 2 da Race Cup. Às 8h55 terá a corrida 5 da Turismo Nacional. Ah, na Race Cup eu também vou estar de repórter, né? Importante frisar. Às 9 da manhã vai ter a corrida 1 da NASCAR Brasil. Às 9h50, no outro link, a corrida 1 da AMG Cup. E no link que anteriormente seria aí da NASCAR, vai ter a corrida 2 da HB20. Às 11h50, as corridas 1 e 2 do TCR South America e TCR Brasil. Meio-dia e 12, tem as corridas 1 e 2 da Copa Truck. 2h13 da tarde, a corrida 2 da NASCAR Brasil. Às 2h50, a corrida 2 da AMG Cup. E fechando esse final de semana maluco, às 13h40, tem a corrida 6 da Turismo Nacional. Show demais, olha aí, eu consegui falar tudo, e aí você vai falar assim, cara, você que tá, vai acompanhar só no domingo, vamos dizer, vai falar, mas acabou muito cedo o fim de semana de vocês, às 3h40 já, 4h20, 4h30 já acaba tudo, mas cara, olha a agenda que vai ter aí no fim de semana inteiro, vai estar gravado tudo, gente. Se você vai perder uma corrida aí, se você perder as coisas de sábado, ou perder as coisas de domingo aí, por compromissos que tiver, vai poder assistir depois sem problema nenhum. Vai estar tudo gravado aqui no portal ITV High Speed. É isso aí. Assim como também a gente agradece também os nossos apoiadores, né, Luiz? Ah, antes, o que foi que você falou, Gui? É isso. E para terminar aqui, antes de falar dos apoiadores, outros que eu gostaria de deixar aqui um abraço é para esses irmãos que o automobilismo me deu, o André Bonomini e o famoso Boina, e o Milton Rubinho, né, que foi presença ilustre no nosso aniversário, meu aniversário, meu aniversário da Ariadne, que vão comentar esse final de semana a primeira etapa da European Le Mans Series, que vai acontecer em Barcelona, né, no domingo, e aqui no Brasil a European Le Mans Series vai ter transmissão no canal do Rodrigo Matari. Então vamos ter o André Bonomini, o Boina, sendo narrador, tendo Milton Rubinho e Rodrigo Matar aí como comentaristas. Isso é bom. E vai ter a participação do Nelsinho Piquet. Não esquece disso, não. A É estreia isso. dele num carro protótipo. Eu não lembro do Nelsinho fazer corrida de Endurance. E agora ele Vai vai perder fazer. 4 horas de Le Mans, até. É. Pois é. É isso aí. Lembrando que não é só a European Le Mans, não. Lembrando que ele vai fazer a Michelin Challenge também. É Não, isso o aí. pessoal da Mil por Hora. Mil por Hora vai transmitir também a Michelin Challenge. Então, deixar aqui um forte abraço aí pro Boina e pro Milton Rubinho. Isso aí. E deixar um abraço também para os nossos apoiadores que estão aí, firmes e fortes, cuidando da gente. É isso aí. Muito bem, galera. Agora quero deixar aqui um abraço a todo mundo que assistiu nas nossas multiplataformas, YouTube, quer dizer, Facebook, Twitch, Instagram, Kick, YouTube, como foi o caso do Carelli, Marcelo Martins, da Ariadne, do Rômulo Amorim, do Alisson Silva, enfim, todo mundo, o Rafael Rossi, todo mundo que nos assistiu. Espero poder contar com a audiência de todos vocês. Sempre lembrando, o portal ITV High Speed Brasil conta com o apoio da Alp Racing, Grupo Servidoni, Sou Blindagem, Equipe Mamba Negra, Paddock Hotel, Febracom, Federação Brasileira dos Correspondentes Bancários, Arte 1 Adesivos, Arone Troféus, Estúdio Cida Moderna,
canal Curvado S, produtora Premium TV, Arcuri Consultoria, JW News, K10 Design e TV One de Belém do Pará. Isso aí, um grande abraço para todo mundo. Vamos juntos para mais um fim de semana de corrida. Vocês aí, eu aqui. E continuamos firmes, cobrindo o máximo possível daquele esporte que a gente ama, chamado automobilismo. Um grande abraço e até a próxima. Sinal verde, bem baixo, alta velocidade. Não se pode ficar para trás. Quando a reta se aproxima, a adrenalina sobe mais.